Amores, sejam bem-vindos aqui no canal. Te agradeço muito por você ter parado aqui nesse vídeo. Para quem não me conhece, eu sou a Jane, aqui do canal Crochê Jane Deco Artes, é, e mais uma vez eu vim trazer para vocês um vídeo de passo a passo. Olha que, olha só, vocês já devem imaginar, né? Então nós vamos estar fazendo é, uma palinha para futuramente a gente concluir aqui. Um macacãozinho, saída de maternidade, tá? Nós vamos fazer o kit completo. Só que eu vou sempre intercalando os meus vídeos. Não digo a vocês que eu vou fazer em seguida, tá? Porque vai depender aqui do, dos passo a passos que eu tenho pra estar tá gravando antes. Mas a gente vai fazer a palinha hoje nesse vídeo. E futuramente a gente vai concluir o macacãozinho, tá bom? E para esse macacãozinho, nós vamos estar usando, ó, esta lã aqui de numeração 3125. Essa é uma lã mais bebê. Não. Você pode usar a lã que você tiver em casa. Nem todo mundo tem acesso para essa lã aqui, tá? Então, nós vamos usar também essa outra lã aqui, ó. Ela é um pouquinho mais clara. É tom sobre tom que nós vamos estar fazendo neste macacãozinho. E aqui, ó. A cor dessa é 0769, gente, minhas, minhas lãs ficam nesse plástico para não pegar a poeira. Ela é um tomzinho um pouco mais claro do que a outra, ó, mais clara, né? Do que a outra. Vamos estar usando a agulha de dois milímetros e meio e a de 2 milímetros, tá bom? Vamos estar usando também tesoura para remate, agulha de tapeceiro para depois, no final, a gente esconder os fios. E vamos estar usando também cinco botõezinhos desse aqui, ó. Os meus é simples, tá? Mas você pode usar o que você quiser aí no seu macacão. Eu tô usando esse mais simples porque eu só tô tendo ele aqui pra uma roupinha delicada. É o menorzinho que eu tenho, tá bom? Então, é isso. Espero que vocês é Se você ainda, ainda não foi inscrito, eu já quero te convidar a se inscrever no botãozinho vermelho aí embaixo. E não esquece de ativar o sininho de todas as notificações para sempre que eu postar um vídeo novo aqui é, você ser notificado. Curte, gente, porque a sua curtida vai o YouTube vai entender, é, os algoritmos vai entender que você gostou desse vídeo e sempre que eu colocar um vídeo novo ele vai te recomendar e também vai recomendar para mais pessoas. Deixa o seu comentário aí embaixo também que eu terei o maior prazer de estar tá respondendo, visualizando e respondendo assim. É, na medida do possível, é, e se puder, compartilha com mais amigos. Se te ajudou, com certeza pode ajudar uma outra, uma outra pessoa também. É, e antes ainda da gente iniciar o nosso passo a passo, aí embaixo tem um botãozinho assim. Seja membro ou aderir o canal. Se você, porventura, sentir no seu coração e tiver vontade de dar uma contribuição maior aqui pro meu cantinho. Tem o um botão aí, você pode escolher as opções, tá bom? E você vai ser bem-vindo é, na minha comunidade de membros, tá bom? Eu ainda não tenho membros, né? Eu não peço muito para as pessoas serem membros, mas se você hoje sentiu desejo no coração e quiser aderir, fica à vontade, tá? Tem alguns benefícios aí para você. Então é isso, sem mais enrolação, vamos iniciar a nossa palinha. E com o nosso fiozinho mais escuro, tá? Ah, a de numeração é 3125 com agulha de dois milímetros e meio eu vou estar tá fazendo um nozinho aqui inicial deixar um pedaço do fio para depois a gente esconder vou estar tá subindo aqui é 72 correntinhas tá bom então eu vou fazer as minhas correntinhas 72 correntinhas não pode não precisa ser muito apertada e nem muito folgada tá quando eu terminar, eu volto com você. Setenta e correntinhas temos aqui, né? Se caso lá no final sobrar uma correntinha aí das suas, não tem problema, tá? É só você desmanchar o nozinho aqui e dar um outro nozinho para diminuir essa correntinha, tá? É, geralmente tem pessoas que gostam de deixar uma ou duas a mais aqui para dar certinho aqui no trabalho. É, fiz as minhas 72 correntinhas. Vou segurar nessa última aqui e vou estar tá fazendo aqui, ó. Uma, duas. Três, vou voltar nessa que eu segurei com um ponto alto, então, aqui ó, conta a partir da agulha, ó, uma, duas, três, quatro, na minha quarta correntinha, eu faço um ponto alto. Fiz um ponto alto, vou fazer na próxima correntinha, outro ponto alto, e eu vou precisar aqui de 11 pontos altos. Seguinte, tá? Vou com o total do primeiro aqui, eu vou ter 11 pontos altos aqui no meu início. Prontinho, gente, olha só. Fiz aqui os meus 11 pontos altos, vou fazer aqui, ó, uma, duas correntinhas. Vou vir aqui na minha próxima correntinha e vou tá fazendo um ponto alto. Gente, se eu estiver falando um pouco mais alto, pode abaixar o volume de vocês e é porque. A minha vizinhança é muito barulhenta e eu tenho que gravar um pouco mais alto para tampar o áudio do, do som, tá? Se não, dá direitos autorais. Então, aqui agora, eu vou seguir, ó, já fiz uma, eu vou fazer mais 13 pontos altos seguinte aqui. Eu vou ficar com um total de 14 pontos altos, tá bom? Ó, já duas, né? Vou fazer mais 12 agora em cada correntinha da base. Quando eu terminar, eu volto com vocês. Então, vai ficando assim, ó, com esse, é, esse Vzinho aqui de duas correntinhas. Finalizado, pessoal, meus 14 pontos altos. Vou fazer aqui, ó, uma... Pera aí, já tinha feito uma, né? Então, vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Sigo fazendo mais 21 ponto alto que vai ficar com o um total de 22 pontos altos. Vou fazer os meus... E já já eu volto. Gente, finalizei, ó. 22 pontos altos. E agora, para essas correntinhas que sobrou aqui, ó, eu vou estar tá fazendo a mesma coisa, voltando aqui, ó. Vou fazer minhas duas correntinhas: 14 pontos altos, duas correntinhas e 11 pontos altos, tá? Eu vou espelhar esse lado de cá nesse lado aqui. Quando eu terminar, eu volto. Pra gente subir a próxima carreira. Finalizamos aqui, ó. Toda a nossa carreira. Chego aqui no final, ó. Sobrou uma, tá vendo? Não tem problema. Depois você só desmancha aqui e faz mais um nozinho que ele vai sumir essa correntinha. Eu vou girar o meu trabalho. Vou subir três correntinhas. Pessoal, esse, esse negocinho aqui é uma tinta, tá? Vou subir aqui uma, duas, três correntinhas. E vou vir aqui, ó, na pro... no próximo ponto alto e fazer um ponto alto. Eu vou seguir trabalhando um ponto alto até chegar na nossa correntinha. As duas correntinhas. Pronto, gente, cheguei aqui, ó, nas correntinhas. Agora, aqui, ó, dentro das minhas correntinhas, eu vou trabalhar dois pontos altos aqui dentro. Um, dois, vou fazer duas correntinhas e vou fazer mais dois pontos altos. Sigo fazendo um ponto alto para cada ponto alto da base. Essa vai ser a repetição da carreira e das carreiras seguintes que nós vamos fazer. Ó, nós fizemos um aumento aqui de dois pontos altos. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou estar fazendo oito carreirinhas iguais a essa segunda carreira aqui. Eu vou terminar essa segunda, vou mostrar pra vocês como que está ficando e a gente depois vai fazer. É, completar as carreiras aqui da nossa palinha tá bom pessoal e olha só ele ficou assim o nosso a nossa palinha aqui ó já tá dando forminha já ó que ele vai ficar desse jeito aqui ó ele vai ficar um pouquinho maior viu Aqui só é a parte do pescocinho então aqui agora a gente vai seguir fazendo é carreiras repetidas iguais a essa segunda aqui por mais é, seis vezes tá então, eu vou precisar de oito carreiras, contando já a partir da primeira aqui, ó. Parece que tá desfocando. Então, já contando da primeira, eu vou fazer mais oito carreiras, tá bom? E quando eu fizer as minhas, eu volto com vocês. Tá desfocando por causa da cor branca. Então, eu vou fazer as minhas e vem. Pessoal, finalizamos aqui, ó, a nossa gola. E olha só, ela ficou quadradinha, tá vendo? Então, agora aqui, ó, nós vamos. É, passar vamos unir ó, que as manguinhas costa frente quer dizer e costa né então aqui agora nós vamos unir as manguinhas tá Vou aproximar minha câmera e a gente vai fazer mais uma carreira para fazer a união aqui agora nós vamos subir continuar aqui ó com pontos altos suba aqui três correntinhas e faço um ponto alto em cada ponto alto até chegar nas correntinhas aqui, ó, na separação das correntinhas, tá bom? Então eu vou seguir fazendo o meu aqui. Pessoal, feito os meus pontos altos, eu vou vir aqui, ó, dentro da minha correntinha, do espacinho de correntinha, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, e vou dar a laçada na minha agulha. Eu vou vir aqui, ó, nessa próxima, que é que agora nós vamos unir aqui a manga. Eu vou vir aqui nessa próxima, ó, assim, ó, e vou fazer um ponto alto aqui, ó, unir, a manguinha, tá vendo? Então, sigo trabalhando aqui um ponto alto. Para cada ponto alto da base, até chegar bem aqui, ó. Quando eu chego aqui, eu vou unir novamente com uma correntinha de separação, igual eu fiz aqui nessa manguinha aqui. Quando eu terminar toda a minha carreira, eu volto. Finalizei, pessoal, aqui, ó, a carreira de união das manguinhas. E agora, a gente vai é, virar aqui, né, o trabalho. Quase desmanchou, deixou. Tá? Então, aqui agora a gente vai subir três correntinhas. Uma, duas, três. E vai fazer aqui um ponto alto para cada ponto alto da base. Quando eu chegar aqui na minha aberturinha. Eu vou fazer um ponto alto aqui dentro da minha correntinha, e sigo fazendo, é. Aqui, ó, que nós fizemos uma correntinha bem aqui, ó. E sigo fazendo um ponto alto para toda a carreira da base. Essa carreira aqui vai ser toda em pontos altos, tá bom? Ah, lembrando que aqui você faz uma correntinha ou um ponto alto aqui dentro da correntinha. Então, eu vou fazer a minha e volto finalizamos a carreira de pontos altos pessoal aqui ó e agora a gente vai fazer uma correntinha aqui e nesse mesmo ponto nós vamos fazer um ponto baixo uma correntinha um ponto baixo e no próximo um ponto baixo no próximo um ponto baixo, essa carreira eu vou seguir trabalhando somente em pontos baixos, tá bom? Quando eu chegar no final eu volto. Finalizamos aqui a nossa carreirinha de pontos baixo e olha só como que ficou a nossa palinha. Não arrematei o meu fio porque eu vou estar fazendo a continua continuação dele. Esse mesmo fio aqui, então eu vou guardar. Vou reservar essa palinha aqui. É não, pro, não, não tenho data prevista para trazer o restante, tá? Mas se tiver bastante comentário aí, traga logo, traz logo, traz logo. <laughs> aí eu trago na frente das outras vídeo aula, tá bom? mas você já faz a sua, deixa reservada que depois a gente volta para fazer a continuação aqui do nosso. Macacão, saída de maternidade. Já quero informar para vocês que não vai servir somente para o primeiro mês, tá? Ele vai servir pra um bom tempinho também, um dois, três meses por aí, porque ele é um uma lã e lã, ela tende a esticar um pouquinho, tá? Então, não vai ser só pro primeiro mêsinho não. Vai ter. Aqui vai servir até dois, três meses por aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um queijo e até a nossa próxima videoaula.